Voltamos, gente! Volta aqui pra Lily Cove. A gente já conseguiu Luzes, que é Flash. Era um HM que a gente já tinha. Só que a gente já fez Luzes no cabelo. Na única vez que você precisa usar nesse jogo, a gente não usou, porque a gente é muito mestre nesse jogo. Então é por isso que eu tinha esquecido. Eu tava achando que era um TM, porque. Usa na Victory Road? Quê? Usa Flash na Victory Road ou não? Acho que usa. Acho que é só em umas partes, né? É, acho que não usa. Só que, né? Nossa. A gente é muito mestre, meu. Mentira, eu vou usar. Eu vou tentar usar na Victory Road, porque. Mas aí o time vai ficar desfalcado, né? É verdade, porque vai ter uma coisa importante lá. Onde você tá indo? Calma. Tô indo pra um lugar secreto lá. Você tá indo por aí? Eu tô indo por aqui. Olha, já cheguei, viu? Sempre fui por cima. Eu vou por baixo. Bom, tem um lugar aqui, ó. Ah, não. Você vai ler esse braille aqui, ó. Chama sua mãe. E aí você vem aqui pro meio. Aqui é o meio, tá? Vem aqui, ó, o meio. E aí você vai usar flash. Luzes. O quê? Por que que deu pra usar flash aqui? Ixi! É outro Red Rock. Parece um Megazord, meu. Olha a cor do negócio. Go, go, Power Ranger. Hora da história, joguinho! Opa! Conta mais história aí. Mais histórias do joguinho. A gente vai capturar ele de primeiro, vai ser rápido. Olha, é tá uma. Tá com uma outra bola nele agora. É uma máquina de fazer café. Tá com uma outra bola nele agora. É o Dolce Gusto. Tá com uma outra bola nele. Pode tacar, pode confiar. Se capturar, o Daniel vai dar um beijo. Que dia 1 de janeiro, tudo estará resolvido, vai. O Daniel vai beijar o Dioguinho se funcionar. Vai? Pode ir. Pode preparar pra sorrir. É. Daniel... Você não pensou isso se fosse? É. Eu suspeitei que não ia dar, Dioguinho. Só suspeitei. E ainda fez o João Manuel morrer, né? Não, não morre, não. Esse mexicano é osso duro de morrer. E aí, quando o mexicano vai evoluir? Aí evoluiu quando a gente conseguiu o negocinho, né? A gente não conseguiu o bagulhinho até agora. Que eu saiba. Não sei se a gente já conseguiu. Na verdade, eu estava esperando até o nível 49. Aquele... Ele aprende um ataque aí. Que provavelmente a gente não vai ensinar. Porque já tá com o Serp. É Hydro Pump. Ô menino, você tem que assistir Jojo. É verdade, eu tenho que assistir Jojo. Já lançou novo? Não, próxima temporada. É, eu tenho que acabar esse de agora. Outubro. Ó, você fica olhando minhas coisas aí no computador, meu? Tá escrito aqui no campo. Sabe, no próximo episódio de Jojo, 21. Que eu preciso assistir. Jonathan Joestar! Mentira, esse é o... Eu esqueci o nome do cara. Joseph. Yori não Pirit. É Joseph. Yori é japonês, Pirit, o nome. Kari! Josuke. É, acho que é Josuke. Oh, só que não é Joestar, é outro nome. É Higashi Kototaka. É, Jadadada. Deixa o Benjamin, que vai que ele paralisa, né? Ele encostando no início. Vai, Benjamin. Foi, Benjamin. Foi bom. Ó, o Benjamin voltou pra nossa equipe. Por quê? Pra morrer. pro Registro encostar nele e talvez ser paralisado. Encosta em mim. Encosta em mim. Acho que não vai mais pra essas coisas. Nossa, Registro. Nossa, Registro. Tá mal na fita, hein, Registro. Bastante ser paralisado. Ah, não, mas você já usou dois superpowers. Tá bom que é not very effective, né? Mas, né? Ele usou dois superpowers. Paralisa! Abaixa o ataque. Ah, culpa do joguinho. Era static a habilidade dele? Acho que é. Maldição! Para de me xingar. Mas tô sentindo que a gente vai demorar pra capturar ele. Também tô sentindo. Sinto uma energia. A gente vai ter demorado muito pra capturar nenhum dos três. Se fosse. Eles são tipo normais. Enquanto isso, no nosso gameplay de Rato Gordo. É. Paralisou. Paralisou. Ah. É cotonete. Vai ser estético, mano. Porque acho que não, hein? Eu acho que é. Eu acho que é a única habilidade que ele pode ter. Deixa eu ver. Só uma bisoiada. Ficha. Nossa. Estatística. Cadê você? Ali é primeiro. Ah tá. Estática. Estatística. Ele é muito bom em matemática, o Benjamin. Ele é muito bom. Deixa eu ver se o.
Enquanto a gente tem um ataque pobre. Não. Vai. Pode ser que mate. Não vou arriscar, não. Último episódio lá que foi, sei lá, dois dias atrás. Dois. Pra você que tá vendo. Eu tava falando do negócio da... Fazer as poses lá com o corpo, assim. Eu? Aí... Não, eu mesmo. Que episódio? O passado, tipo, 20 minutos atrás. Só que pra quem tá assistindo, os nossos queridos Saranabinhos! Eles... Mas é episódio de que você tá falando? Gamerod. Ah, tá. O último que a gente gravou agora. A gente tava falando disso agora? O Diego tava falando do fazer os corpos lá. Ah, tá. Pensei que ele tava falando de Jojo agora. Porque quando que ele falou de Jojo? E... Eu lembrei que coisa de animação, assim, eles têm que estudar muito o corpo humano e até o corpo de animais pra conseguir fazer as animações ficarem mais perfeitas possíveis, parecidas com animações de verdade. É porque você vai fazer um cachorro fazendo... levantando o braço, assim. Tem que ver como ele levanta a patinha, como ele faz a outra patinha e a outra patinha. É verdade. Você tem que saber muito de anatomia. Não só isso, porque quando ele faz isso, isso aqui mexe nele. É, tem que ver. Exato. Eles até estudam, tipo, os músculos, assim, pra ver, tipo, que músculo que mexe é, quando isso você faz. É, a gente tá estudando, tipo, o nosso corpo, pra gente ver o que tem que mexer. Eu ia ser ruim, porque eu não tenho músculo. Faz, a diferença do que você tá fazendo com o que os animadores fazem é que eles estudam outras coisas. Sim. Eles não se focam no seu próprio corpo. Sim. Como que essa planta se mexe, hein? Como é difícil, né? Como essa pedra se mexe? Deixa eu ver como essa pedra se mexe. Aí fica lá sentadão, assim. Fica, interessante. Isso me lembra do episódio que eu tava assistindo ontem de Pokémon Johto! Qual era? Era o episódio Noctowl. Do Noctowl Shiny. Noctowl Shiny aparece. Aí ele hipnotiza o Ash fica tipo... Pikachu, mata lá o Noctowl, por favor. Aí começa, Pikachu, você tá muito parado, o que você tá fazendo? Aí o Pikachu tá tipo do outro lado, e o Ash abraçando uma pedra, assim. Ele hipnotiza o Ash, e aí o Ash fala, eu gosto de meninas. Aí o Noctowl fica tipo, peraí, peraí. Quer dizer então que... Quer dizer então que ele é normal. Ele gosta de... E falar nisso, ele gosta de chateado pênis. Vai ter Mist Drop de novo. Não é? Pode vir. Cadê Serena? Pode vir, mais. Ninguém Mist. Liga pra Serena, Johnny. Mais Brock. Cadê Serena? Só não veio o Trace. O Trace não. Quem é Trace? Trace não. Ninguém liga pro Trace. Trace a gente tem. Dá uma limonadinha pra ele. Tá muito engraçado assistir Pokémon com Twitch, porque a galera. Toda vez que o Brock vai em cima das garotas, o povo chama o Brock de gado. O que é gado? Gado é aquele cara que malha pra pegar mulher. Entende? Aham. Uhum. Não sei por que se chama gado. Porque ele é gado, pra. Que vai. Faz de tudo pra atrair a vaca e no final é abatido. Eu sou gado. Eu não sou gado, eu sou um gado. Parabéns! Se um deles tiver mesmo, vai te bater, vai te procurar. Ó, vê a cara dele ali. Pode bater em mim. É ele já apanha mesmo. Todo dia ele já apanha mesmo sendo bullyingado. Não, mas é piada isso. É piada do gado. Gado demais. O Mineta é gado, por exemplo. Ai. Não, ele, não porque ele malha, mas porque ele fica tipo tarado pra cima das nuvens. Gado é uma palavra em japonês. Você viu o Boku no Hero? Eu não vi o último. Ai, verdade! Eu vi, vamos falar de Boku no Hero. Ixi. Mas é um spoiler, hein? É um spoiler. Alerta de spoiler! É spoiler? Lógico, né, Jogi? Mas já passou. É, vai passar daqui um mês esse episódio, mas é spoiler. É. Se você não viu... Fala aí. Se você não viu, faz o que você quiser. Se você não viu, se inscreve no canal e vai ver outro vídeo. Porque... Provavelmente vai ter já acabado a temporada, talvez, esse vídeo sair. Eu vi. Meu, eu sabia que o Katian ia descobrir que ele tinha o poder do All Might. Não, mas já tava meio óbvio há um tempo já isso aí, joguinho. Sabia. Ainda mais quando eles terminam lá uma das provas e o Katian fala, tipo, já é lógico, com esse poder que você tem aí, você evidentemente passaria. Aí eu falei, mano, ele sabe. E eu fiquei muito pé da vida porque os mais fodão assim não passou. Tipo, eu vi, a gente tava. Ele tava falando o tempo todo. Você viu, Tioguinho? O Mineta é melhor do que o Todoroki. Aí você não acreditou. Agora você uma coisa incrível!
uma coisa que eu morri de... Gente, eu tava muito bravo porque o Kaiser não passou e o Todoroki. Aí, até a carinha lá do vento não passou. Aí aquela menina lá que ficou pelada lá com o Deku era outra. Eu fiquei tipo, what the hell? Aí o... Não, mas uma coisa que me surpreendeu... Que eu fiquei muito... Eu fiquei rindo no Mineta, tipo, olhando assim falando... Ai, como é que ele falou? Abre aí o episódio, coloca aí. Putz, eu não lembro. Foi um jeito muito engraçado. Ele falou... A hierarquia da sala tá mudando. Aí o Katia fica meio puto assim. Aí o Ida fala pra ele calar a boca. Aí tem o carinha lá de choque, acho que ele nem fala, tipo... Alguma coisa desse estilo que... Ah, os... Eu não lembro como ele fala, mas tipo... Eu sei que um dedo fala, tipo... Os primeiros sempre serão os... Os últimos sempre serão os primeiros. Aí, de novo, uma hierarquia assim. Aí o Todoroki fica, tipo, só assim. E o Katia é mal puto. Aí todo mundo, tipo, chuca quieto. Quem diria? É, joguinho. Aí a Momo, acho que perguntou... Pode, como assim, ele é que sei lá o quê? Aí o menino falou, tipo... Três. Os... Aí ele falou, tipo... Ah... Os dois melhores da sala não passaram, tipo, tudo comeu. É, joguinho, viu que a gente tava falando a verdade? Mas a parte do Mineta falou, a hierarquia tá mudando. A gente ficou falando pro joguinho várias vezes que eles iam ser os... Ele ficou falando, não, Todoroki e o Katia são os melhores, certeza, eles vão ser os únicos a passar. A gente ficou falando, vamos ver, né, joguinho? Vamos ver, né? Mas... Agora você nunca mais sabe que a gente vai estar falando mentira ou verdade. Agora que vai ter a luta do Todoroki. Foi de propósito que a gente fez isso. O Todoroki com o Deku-chan. Eu fiz de propósito pra você nunca mais saber se a gente tá falando a verdade ou mentira. Agora o Deku vai matar o... Não. Gente, não. Ah, sim. É, eu não entendi muito bem, porque o... Eu entendi que o Kachan tá com raiva, tá? Porque ele tá podendo ao Max, sei lá. Mas eu quero saber... Eu acho que vai ter mais coisa aí, sabe? Porque o Katian... Eu acho que o Katian, tipo, sei lá, ele tá passando por momentos que são meio difíceis pra ele. O pessoal tá meio... Momento meio boiola, assim. Sabe? Tipo... Sei lá. Eu acho que ele tá passando, tipo assim... Tipo, aconteceu muita coisa com ele nesses últimos tempos, assim. E o pessoal tá meio que ignorando ele, assim. Tipo, ah, é o Katian, ele só vai ficar aí explodindo as coisas. E eu acho que ele... Eu tô achando que ele vai morrer. Tá, sei lá, meio que frustrado e, sei lá, meio que com alguns pesos aí. Mas eu não sei direito o que seria. Aí eu... E... Bom, espero que dê a lógica que o Katian vença sem muitas dificuldades, né? Vamos ver. A gente não, mano, Midoriya não pode vencer. Vai ser, tipo, muito... E se ele vencer e matar o Katia? Não vai matar o Katia, né? E se ele vencer, o Katia fica bravo e o Katia fugir, que nem o Sasuke. E aí tem essa próxima saga, que é uma saga gigante dele resgatando o Sasuke. Quer dizer, o Katia. Não, se ele não for agora, vem 20 temporadas de filler. Não, se ele igual não foi agora, não vai mais. Se não foi naquela época lá, não vai mais. Você é menino, você tem que saber o que tá acontecendo no mangá. No mangá tá acontecendo umas lutas da hora. Menino! Tem um cara preto lá. Oxi. É sério. Vai zoando. É verdade, você leu o último capítulo? Eu li. Tem um cara preto, entendeu? Eu perdi a luta. Ah, exato aí. Bicha, não tem nenhum Pokémon. Isso é bullying? Isso é homofobia? Tô vendo? Tá me zoando só porque eu não tenho nenhum Pokémon. Depois que acabar essa temporada, eu vou começar a ler o mangá, porque vai demorar pra sair depois, acho. E a próxima temporada vai ser uma saga inteira, né? As 24 episódios. Nem lembro quais são as sagas. É a saga lá do coisa do All Might. Aquele cara de óculos lá. Que cara de óculos? Do... Como eu falo sem dar spoiler? Night... coisa. Que é junto com o cara lá da... Que tem o... Máscara do corvo do bicho. Essa saga é do capeta, velho. Essa saga é do capeta, mano. Prepara, joguinho. Prepara pro Todoroki morrer. Uma coisa que eu não gostei do Todoroki é que ainda tá com essa coisa do pai dele. Mas ele é uma bicha. Aí ele ficou tipo... Ai, tô aqui sofrendo, aparentemente. Ele é uma bicha igual o Katia. Aí tem tipo uma mini saga depois, que ó, agora que você viu já dá pra falar que é... Eles falaram, vocês que falharam no exame vão ter uma segunda chance. Aí é tipo essa segunda chance deles.
E aí depois tem uma mini saga que é eles cantando no festival. É verdade. E aí vai pra saga atual. É, joguinho. Ah, vamos ver, né? Espero que eles explorem mais os outros personagens. Mano, tipo, uma coisa que eu já falei, eu fico revoltado, é que, tipo, eles não estão explorando o pessoal da outra turma, sabe? Ah, joguinho! Pô! Sabe? Mano, tem aquela... Eu lembro até hoje, mano, eu consigo ir daquela menina que tem, sabe aquele... Negócio de árvore, um espinho, de cabelo, espinho, sei lá. Daqui a um tempo a gente fala disso, joguinho. Tem uns outros personagens também. Daqui a um tempo a gente fala disso. Meu mangá é dessa semana. só meio desse. Spoiler dessa. Ah, eu quero que eles explorem, tipo, as outras coisas. É, turma, joguinho. Eu quero que, tipo, assim, na verdade, eu quero que tenha gente da outra turma vencendo gente da turma do Todoroki, essas coisas, sabe? Pra mostrar que, tipo, assim, tá bem equilibrado. Porque o povo ficou tudo escanteio lá. Tem aquela mina que a mão cresce, eu acho a mão legal. Tem um carinha lá. Gostaria dela de jogar com a mão dela. Você ia gostar que a mão dela fizesse outra coisa em você, isso sim. Eu gosto daquele carinha lá do. Que vira meio aço e tal. Que é meio que cópia do. Negócio. Sim. É, joguinho. Quando você chegar na saga atual de mangá, a gente conversa. Lembra quando a gente falou que o autor gosta de sempre explorar os personagens que são meio esquecidos, assim? Ah, sim, espero. Joguinho. Porque até agora eu vi que ele explorou, tipo, como no negócio lá, ele explorou o carinha do laser e tal, assim, mas não explorou muito esses personagens, assim, né? Explorou esses personagens. Um episódiozinho que você apareceu um no mangá teve tipo uns 3 capítulos que ele explorou esse carinha do laser, mas coisa tipo uma coisa meio idiota assim. Um negócio tipo, que é isso, velho? Eu quero que ele explore mais os personagens. Meio recentemente, assim. É, a gente tava falando. Aí ele explorou um pouquinho assim do carinha do laser. Esse carinha do laser é porque da hora. Eu gostei desse. Dessa questão aí deles ir atrás pra conseguir a licença. Porque o carinha lá do choque foi um pouquinho, não foi muito, mas foi um pouquinho explorado. O carinha que fica meio... Endurece o corpo também. Nossa, Joguinho, esse cara que endurece o corpo, você vai ser fã um dia. Tenho certeza. Sabia que ele começa a namorar com o Naku? Verdade. É verdade, Joguinho. Você tá achando que o Kachan é hétero, né? Com essas crises dele, você acha que ele é hétero? Ele é uma bicha enrustida, isso assim. Eu pensei que o... Não sei, ou o Kachan, ou... Eu pensei que o Kachan talvez você... Tenha algum lance assim com aquela menina lá que flutuou, mas ela gostou dele. Como assim, Jogi? Porque lembra quando eles lutaram? E essa lógica, Jogi? Não, sabe quando eles lutaram? É óbvio que eles não vão ter um romance. O Kachan lutou, tipo... Assim, real com ela. Aí depois o pessoal ficou questionando ele lá. Ai, você foi e fez isso com uma menina, sei lá o quê, coitado, sei lá o quê. Aí depois mostrou uma cena dele, assim, falando assim pra ele, ver se falando. Ah, o pessoal ficou falando como se ela fosse fraca, mas eu não vi nada de fraco nela, tipo. Aí. Mas a polícia ele gosta dela? Não, mas eu pensei porque, querendo ou não, ele reconheceu ela. Aí eu tipo falei, quem sabe. Nossa, Jaguinha. Quem sabe? Não, mas. Você faz uns chips começo, nada a ver, mano. Não, poderia ser uma dica pra um chip, entendeu? Porque ele tipo, reconheceu ela, eu fiquei tipo assim, não sei, ele não reconhece. Ele reconhece o Todoroki também. Ah, é, mas ele, tipo, ele não reconhece o Deku, ele não reconhece ninguém, assim. Claro que reconhece o Deku. Não, só que ele tem ódio disso, de reconhecer o Deku. Não, até agora ele não reconhece. Claro que reconheceu o joguinho. Posso, ele fica falando, nossa, como que esse cara cresceu tanto? Ele sempre fala isso, joguinho. Aí eu fico olhando assim, ó. Você gosta de ficar shippando as pessoas, assim. O cara agora, foi e falou oi pra menina, você fica, nossa, os dois vão namorar. Agora, um chip. Certeza vai um casar e ter uns filhos. O que muita gente faz é do Dr. Oki com a Momo. Eu não sei porquê. Porque os dois são os melhores da sala. É porque os dois foram de recomendação de fora. Então, é por isso. E eles lutaram juntos numa hora, ó. Contra o Eraser Head. Não morre, Luca, não. Morre, não. O chip mais popular é do
Bakugou com o Kirishima lá. Não, eu já tinha visto o pessoal tipo aí, você conseguiu. É, eles são amiguinhos, né, meu? Mais do que amiguinhos. Eles são amantes. Tim, tim! Mata a esposa do Daniel. Mata. Matou. Agora outros. Eu não vejo. Tá um saco assim. Ah, eu vejo o pessoal também shippando o carinha lá do choque com a do som. Ah, também. Ah, esse dá pra. Às vezes dá pra entender. Mas eu também já vi gente shippando ela com o Katian. Mas eu não sei porque. Aí é doido. Aí é merda pra ver. Aí é doido. Porque o Katian gosta de homem. Aí o. Outros chips que eu vi, deixa eu ver. Acho que eu não vi nenhum outro assim. Ah, eu vi o Deco com a menina lá que flutua lá, a menina louca lá. Eu vi com a louca também. Menina louca. Eu prefiro o chip dele com a louca lá do, da equipe vilã do que com a outra. Da equipe vilã é Pokémon. Da equipe Rocket. Qual o. Prepare-se para ir. Ai, como é o nome dela? O Chaco. O Chaco é a menina que flutua. Isso, então. O Chaco é que flutua. Sim, então. Eu prefiro que não é com ela. Eu prefiro que seja com a Toga. Como? Toga. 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 É a Toba. É a Toga. É a Toba. Eu prefiro o chip dele com a Toga. Eu prefiro com a menininha que flutua. É que você gosta das Camila da Tarja aí. Ah, nada a ver. Ela é bem nada a ver não. Ela é igual. Ela é igual, Jogi. Tenho certeza que no Japão, tipo aí mais. Ela é igual a Tarja. Japão você tem as doentes, tipo. É, Japão... é japonês é uma pessoa super tipo, normal, né, Joguinho? Mais com a Toga do que com a. É, japonês é uma pessoa super normal, né? Qual é o chip mais forte do T? Você e esses chips, Joguinho, pelo amor. Com a louca ou com a. Com a louca. Deixa eu pesquisar aqui na internet. Obrigado, Windows, por me lembrar que tem uma nova versão. De novo! A gente já só não viu isso umas três vezes só. Obrigado. Vai então, pesquisa! Pesquisa. Pesquisa não, que a gente tá gravando. Pesquisa. É informação pro nosso povo aí. Ninguém liga pra eles, só você liga pra esses chips, Joguinho. Não, eu ligo, eu quero chip sim, eu quero fanservice sim. Tá bom. Cadê o episódio na praia onde o biquíni sem querer escorrega e sai? Boku no Hero não tem esses. É, Boku no Hero não tem essas coisas toscas. Vai escorregar a calça do Bakugou. Vai ver o seu elefantinho dele. Episódio de praia. Você vai ver o elefantinho do Bakugou. Praia. Pra quando sair no Blu-ray, aí sim tem as cenas picantes. Até parece que. Boku no Hero não é mangá desse tipo. É, até parece que já teve alguma vez até agora de Boku no Hero. Se você quiser outros mangás desse tipo, eu te apresento, mas Boku no Hero não. É Boku no Pica não. Ô desgraça, dá pra você entrar e parar de matar os seus, meus bichinhos? E paralisa, por favor. Nossa, ele mesmo tá morando agora. Aê! Paralisou! Agora capturo, meu. Pena que acabou meus reviver. Mas agora sim eu capturo, meu. Fica vendo, Jogi. Não, primeiro eu vou dar uma limonadinha. Que o Cotonete merece. Eu quero ver agora que você falou de praia, ali. Eu fiquei curioso pra vontade. Eu fiquei curioso pra ver o próximo episódio de Steins Gate, porque o outro foi muito bom. Esse foi pior ainda. Mas foi bom de ser bom ou pior? Porque esse não entendi o seu. Eu falei. Não entendi. Não, porque eu falei que foi muito bom ainda. Esse foi pior ainda, eu fiquei tipo. Agora pra quem é o personagem, meu. Pra quem é o protagonista. O cara sofreu, meu Deus do céu. Já tá no episódio 22? 21. Eu nunca vi. Tem mais uns 4 episódios. Uns 3. Anime tem umas pessoas tão desgraçadas na vida, meu. Nunca vi umas histórias tão tristes assim. Eu duvido que você que está assistindo nunca ficou com um olhinho molhadinho com algum anime. Vai! Esse joguinho aí, meu. Não, maldito, isso aí já tá demorando. Seu mais. Nespresso desgraçado. Fica vendo, o Registil parece um Dolce Gusto. Não parece? Que? Aquele coisa de fazer café de cápsulazinho. Ele é igualzinho. Tá acabando meus itens de recuperação. Acabando meus reviver. Vamos ser capturado, ô senhor Regis Tio? Senhor Regis? Ele tá falando, vai ser caro!
Não tem mais. Só tem super explosão. Ele tá paralisou. Ele tá falando, vai ser caro. Vai ser caro esse ser capturado. Os outros foi promoção. Super explosão. Ele vai morrer. Você quer ver que não vai paralisar nunca? Uhum. Ele vai morrer. Você não deveria ter recuperado. Olê! Ele morre, ah, você tá vendo. Vai, vai, vai. Não foi, não foi. Paralisou. Não foi. Nossa. Aí. Aí paralisa na próxima. Vai, captura. Bora, vai. Paralisa. Ô, maldito! Seu desgraçado. Vai, Bliscachu. É, esse tá demorando, hein? Só porque... Ô, Bliscachu. Foi você o último. Ô, Bliscachu. Ô, Bliscachu. Cala a sua boca. O Bliscachu vai morrer um hit só, joguinho. Vai. Ah, não. Não vou ouvir você. Tô romano, é. Vamos ver se eu devia ouvir o joguinho. Vai para ali. Tchim, tchim. Olha isso, olha isso, é joguinho. Crítico. Olha aí, joguinho. Você já viu a defesa de um Bliscachu? Falta conhecimento de Pokémon pra você, hein, joguinho. A defesa de um Bliss é tipo 30, um negócio assim. O que aconteceu? O que aconteceu é que é o status de uma Bliss, ué. Só isso. Ouvi que você errou. Ô, desgraça, não vai ser paralisado nunca, não, criatura desgraçada. Ô, maldito. Ah, vou tacar Pokébola no Dantes. Mas é lógico que acontece essas coisas comigo. Você pegou o próximo episódio, hein? Ah, não, ouvi o joguinho falando de novo. Não! Não! Nossa. Vamos cortar. Aí a gente volta quando tiver capturado. Bora. Bora lá então. Três. Aê! Voltamos finalmente. Pra você ter ideia, sobrou 7 Ultra Bolas só. Seu corpo é composto de um metal mais duro que a. Uma misteriosa substância que, além de ser muito sólida, se contrai e dilata com facilidade. O nome dele... teve a Regina, o Reginaldo. E... Regiane. Pronto, aleluia, Jesus. No próximo episódio, por favor. No próximo episódio... O que falta a gente fazer? Nada, né? O que falta? Ah, acabou o jogo. Começar e não. Volta a vir pra cá! Ilha Colossal. Não é esse nome, tá? Mas. É. A gente vai vir pra cá. Tá bom, gente. Por quê? O que tem aqui? O que tem aqui? A Liga Pokémon! Aí! Ai, mais sofrimento na nossa vida! Tchau. Até.